filho, conteve-se para não exclamar um "Ah!", pois ela era 50 milhões de unidades de gente linda. Nunca houve em todo o passado do mundo alguém que fosse como ela. E depois, em 3 trilhões de anos, não haveria uma moça exatamente como ela. Eu sou a chama acesa e rebrilho toda essa escuridão. Este momento era único. E ela teria durante a vida milhares de momentos únicos. Meu nome é Almeida Prado, sou compositor, pianista. Fui convidado por Norma Bengio para falar sobre a genial Guiomar Novaes, a única, a transcendental Guiomar Novaes. Me vem na cabeça, assim, lembrando Guiomar Novaes, a primeira frase do concerto número 4 de Beethoven, Sol Maior. Essa simples frase define o gênio de Guiomar Novaes, porque o quarto concerto era, ela mesma dizia, é o meu concerto. Se Beethoven pudesse ter dedicado atualmente a alguém, seria certamente para mim. Ela dizia isso como rindo na humildade dela. De fato, ela consegue tirar deste concerto de Beethoven a alma, ela expõe a alma de Beethoven de uma maneira tão cintilante, tão intimista, tão transcendental, que ficou conhecido como Concerto de Guiomar. E eu tinha acabado de compor minhas cartas celestes número 1. E eu ousei, muito tímido assim, tocá-las para Guiomar Novaes. Ela ouviu e disse assim, ah, com aquele jeitinho dela, essa obra é muito interessante, tem efeitos. E disse para mim, põe o pedal aqui, meu filho, toque forte, deixa suar, aqui tire o pedal. Deu uma aula de pedal de como deveria ser tocada essa minha obra. Esse staccato não tinha. Eu fazia legato, Guiomar. Não, faça como se fosse um sino. E ficou na partitura. Quer dizer, ela era tão genial que ela ousava, por direito, claro, do gênio que ela tinha, de adicionar coisas dos grandes mestres que ela achava que era de bom gosto e era em benefício de um Steinway, de um piano atual, e não aquele piano do século XIX que não tinha esses recursos. Então, essa inventividade da Guiomar, que eu acho que ela foi a maior pianista do século XX. Não a maior pianista mulher, a maior pianista do século XX.
por uma razão muito especial. Era uma das obras que Gilmar gostava muito de interpretar depois dos concertos, obra extra, bis, como bis, né? E eu tive o privilégio, aliás, muitas vezes ainda de ter assistido Gilmar Novaes ao vivo, em vários concertos. E num dos concertos que eu assisti Gilmar tocando esse estudo, para mostrar sua maneira modesta, simples que ela era, ela deu uns barros no final desse acorde. Em vez de Fá, ela ficou tão sensibilizada perante ao público, o respeito que ela mantinha do público, que ela resolveu, com o único dedo, dar a nota Fá. Bom, claro que a plateia inteira aplaudiu por causa dessa modesta, dessa simplicidade, que era uma das características da sua personalidade. Ela, muito jovem, ela teve uma bolsa de estudos do governo paulista para estudar em Paris. Ela tinha 13 anos. E ela tinha uma prova lá, onde estavam as grandes autoridades, eminências musicais, que eram o Debussy, Fauré, Moscovici. Ela concorreu a duas vagas de admissão, duas vagas para estrangeiros, onde interpretou simplesmente as obras das mais difíceis, com 13 anos de idade, que era o Carnaval de Schumann, um dos seus compositores prediletos, que ela interpretava de uma maneira admirável, fenomenal, e a terceira balada de Chopin. Perdoe-me, caro André Caplé. Nesses últimos dias, meu tempo tem sido tomado por tarefas aborrecidas e fatigantes. Eu estava voltado para o aperfeiçoamento da raça pianística na França. A ironia habitual do destino quis que o candidato artisticamente mais dotado fosse uma jovem brasileira de 13 anos. Ela não é bonita, mas tem os olhos ébrios de música e aquele poder de isolar-se de tudo que a cerca. Faculdade raríssima, que é a marca bem característica do artista. O Debussy, muito encantado com a sua interpretação da balada, resolveu pedir no dia seguinte que ela teria outras obras a interpretar, que seria o Carnaval, para que ela repetisse a balada, pensando que foi o acaso, a interpretação dela tão linda. Entrei no conservatório esperando o que ia acontecer, e daí uma semana ela chamava-se Dona Alva da Silva Prata. Ela foi ao telefone para saber o resultado dos candidatos que foram escolhidos para os 11 lugares. Então veio ao telefone o Moscovici e ele respondeu: acaba de receber o primeiro lugar por unanimidade. Uma brasileira de 13 anos. Ela lá ficou mais 2 anos estudando com um grande mestre, pedagogo francês, o Isidore Philipp, que a tomou como discípula, embora dizendo que não teria muito mais a ensinar-lhe, mas teria algumas sugestões a fazer na balada. Então, pediu que ela executasse, deu-lhe as sugestões, e ela, muito firmemente, disse que compreendia, compreendo. Atacou exatamente como antes, como ela havia interpretado. Na segunda vez, ele disse: olha, eu vou pacientemente explicar-lhe que você não entendeu, Gilmar. Ela, novamente, fez o que queria da balada. Enfim, na terceira vez, ele disse que preferia desistir, E deu aval dizendo que aquela interpretação seria melhor realmente para Gilmar. O que mais me chamou a atenção na Gilmar Novaes foi a genialidade que surgiu desde a mais tenra idade. A maneira como ela se relacionava com o piano e, mais ainda, a maneira como ela se relacionava com a música não encontra paralelo em nenhum outro artista, provavelmente do início do século XX no Brasil. A iniciação começa com o maestro Chiaffarelli, que era um italiano que veio para o Brasil e um homem de uma cultura extraordinária. Ele não era só professor, ele era maestro, ele era pesquisador, ele era crítico. E ele ficou tão encantado com aquela menina, que não tinha nem 7 anos, que ele se propôs a dar aulas todas as segundas-feiras, às 7 horas da manhã, de graça, na casa dela. Ela teve a inteligência de saber aproveitar as oportunidades que surgiram na sua vida. E isso desde criança. Isso não foi ensinado. A presença da mãe na vida da Gilmar Novaes
foi um presente, porque esta mulher de extrema sensibilidade foi dando uma educação baseada no relacionamento afetuoso, sereno, com iniciação nas artes, na poesia. E isto possibilitou com que ela se tornasse num adulto equilibrado e que tivesse condições de enfrentar as dificuldades que surgem, que são inevitáveis numa carreira. Tem um fato curioso que eu gostaria de lembrar. E o seu vizinho era nada mais, nada menos do que Monteiro Lobato. E Monteiro Lobato ficava na janela olhando aquela menina brincando e ele ficou tão fascinado pela postura daquela menina, pela brincadeira que ela fazia, olhando aquele perfilzinho muito bonitinho, que a partir daí ele se inspirou e criou o personagem que todos nós nos deleitamos nos livros dele, que é o Narizinho Arrebitado. A grande inspiradora foi Guiomar Novais. Essa menina deixa a família e durante 4 anos permanece na Europa, se apresentando com sucesso. Ela já é uma profissional, realizando a sua carreira, ganhando o seu dinheiro e muitas vezes até colaborando com as finanças da família.
quando acabou o recital, ela foi falar comigo. Mamãe disse, o que você vai fazer agora? Eu disse, eu vou voltar para o meu país. Ela disse, não, você não pode voltar para o seu país. Você precisa dar outro segundo concerto. E eu me encarrego disso. E eu dei o segundo concerto, daí um mês, e tive uma casa cheia. E quando o empresário viu que havia muito interesse, quando acabou o concerto, ele disse à mamãe que eu precisava dar um terceiro concerto. E quando deu o terceiro concerto, eu tive a casa lotada e quarteirão todo em fila, né? Mamãe disse que ficou muito assustada, disse, é melhor eu voltar para o Brasil, porque é muita, muita responsabilidade. Guiomar Novais era uma aristocrata do piano. Ela era uma dessas artistas que tem o raro dom de uma sonoridade absolutamente inconfundível, extremamente pessoal. E, na verdade, desde o início, Guiomar Novais é uma daquelas artistas que atingem muito cedo a maturidade. No momento em que ela estreou em Paris, no Teatro du Châtelet, sob a regência de Gabriel Pierné, ela já tinha praticamente prontas as mesmas características que ela iria exibir na maturidade nas grandes gravações que ela fez. Principalmente, ela tem uma capacidade única de nunca se repetir, de sempre ter achados inesperados, de sempre encontrar uma forma nova de tocar a mesma peça, de estar constantemente revelando aspectos novos naquilo que ela interpreta. Ela não tinha um repertório imenso, mas naquilo que ela tocou, nas grandes peças de Mozart, de Beethoven, de um compositor como Grieg, Chopin, naturalmente, ela sempre era capaz de se renovar de uma forma inesgotável. E isso a coloca como uma das grandes intérpretes do século XX. Algo de miraculoso arde nela. Fronteiras ela molda aos nossos olhos. É a única que continua a me falar depois que todo o resto tem medo de estar perto. Depois que o último amigo tiver desviado seu olhar, ela ainda estará comigo no meu túmulo. Como se fosse o canto do primeiro trovão, ou como se todas as flores explodissem em versos. Bom, a minha experiência com Guiomar Novais foi uma das coisas mais lindas que aconteceu na minha vida. Eu tinha por volta de 20, 20 e poucos anos e estava na Fermata, na RGE. E eu, desde pequeno, quando eu era pianista, tinha ela como uma diva, a coisa mais sublime que eu vi em toda a minha vida. Eu era muito garoto e minha avó me levou ao Teatro Municipal para assistir um concerto dela. E quando eu cheguei, sentei naquela cadeira, estava na terceira ou quarta fila, e ela começou a tocar o Carnaval de Schumann. E logo nos primeiros acordes eu fui viajando, comecei a levitar, aí eu não lembro mais de nada do que aconteceu comigo, a não ser a inspiração toda que ela passou, e eu comecei a embarcar. Quando acabou o recital, eu estava de pé, pulando na cadeira e chorando, emocionado. Mas a partir dali, eu fiquei perseguindo Guiomar Novais para o resto da minha vida, até que Deus me deu a oportunidade de trabalhar com ela, já nessa época que eu estava falando da Fermata, quando eu resolvi, eu tinha que gravar um disco com ela. E isso ela já estava, foi mais ou menos perto dela falecer, mas eu insisti muito e ela então concordou comigo e nós fizemos o último disco da Guiomar Novais, que ela fez, e foi o primeiro disco que ela gravou no Brasil e o último, que ela fez só com compositores brasileiros. E foi uma experiência incrível, porque eu ia para a casa dela na Rua Ceará e ficava ali a tarde toda, logo depois do almoço, e eu levava eu tinha um gravador de rolo, então eu levava e deixava ali gravando. E essa escolha do programa foi uma coisa muito interessante, porque
era a primeira vez que ela iria fazer um disco só com compositores brasileiros. E onde tinha o marido dela, que era o Otávio Pinto, tinha o Arnaldo Pinto, Ribeiro Pinto, que ela fez uma, que ela também fez uma homenagem gravando. Tinha Guarnieri, algumas coisas, Villa-Lobos, Marlos Nobre, Souza Lima. Eu acho que foi uma grande homenagem que ela quis prestar ao Brasil e aos compositores brasileiros. A carreira dela nos Estados Unidos é uma coisa impressionante. Até hoje se tocam os CDs, gravações históricas dela, como o Concerto de Grieg, o Quarto de Beethoven. Ela inaugurou o Queen Elizabeth Room em Londres, tocou para grandes personalidades. Tem uma história muito bonita dela, que foi um casal americano, eu não me lembro agora onde, que cidade, que, dos Estados Unidos, que contratou a Guiomar para um recital na casa dela. Aí, isso foi a Ilza das Neves, que foi a secretária dela, que me contou. Aí foram para o recital, a tal hora, mandaram um carro buscar, e chegou lá, era uma mansão, uma casa maravilhosa, mas não tinha movimento assim de carros, de nada. E eles acharam estranho, mas tudo bem. Aí desceram, veio o mordomo receber, por favor, queira me acompanhar. E levou para uma sala enorme, onde tinha um piano maravilhoso e tinham duas cadeiras só. E depois ela ficou sabendo que foi o casal que tinha verdadeira paixão por ela e contratou para dar um recital para eles dois na casa delas. E quando abriu-se a tampa do piano, que estava fechada, tinha uma pérola em cada tecla. Foi onde ela fez um colar maravilhoso, que existe uma foto dela maravilhosa, com assim, duas ou três rodas com esse colar de pérolas. E ela sempre foi muito religiosa, Guiomar. No meio de uma das peças, que foi o Ponteio do Guarnieri, nós estávamos gravando e... quando sai aquela coisa maravilhosa, aí estava tão lindo, todo mundo embarcando naquela música, de repente ela para e vira-se para uma senhora que acompanhava ela, que era a dona Ditinha Vasconcelos, uma senhora muito engraçada, e falava, mas Ditinha, não está na hora de irmos à missa? Quer dizer, aí parou aquela gravação e ela e parava e ela ia embora, ia para a missa. Tocava aos domingos harmônio na igreja de Santa Cecília. Eu estudei um pouco, deram-me aulas de harmônio e eu preparava os cânticos como eu quisesse, né? Então todos os acompanhamentos eram feitos por mim, cada domingo. Isto me ajudou muito a ouvir aquelas vozes tão puras, né? Me inspirava muito. Porque eu almocei, ouvi todo o seu tempo. Agora eu vou corrigir o que eu ouvi. Senão eu esqueço. Não, deixa eu almoçar. Você tá com uma moça, você não pode fazer assim. Tá. Não, tá aqui não. Tá. É a beleza da valsa, é a igualdade. Deixa eu mostrar.
É a igualdade do parto. Não fica um com a perna para lá, outro com a perna para trás. Eu me chamo Olívio Tavares de Araújo e fiz um filme com Guiomar Novaes no final da década de 70. A Guiomar que eu conheço é uma velhinha, foi por conta dela morrer, era uma velhinha frágil, era uma velhinha miúda, mas extremamente firme. Quer dizer, ela sabia o que ela queria, ela sabia o que ela tinha que fazer. Então, na verdade, até era uma relação assim muito engraçada, porque supunha-se que eu soubesse o que eu queria fazer, mas ela também sabia o que ela queria fazer. E ela era uma pessoa extremamente consciente de si. Com tristeza, com tristeza. Eu não ouvi o sol. Não, já sabe da tela. Olha aqui, diálogo com a moça e o rapaz. Então os dois têm que cantar. E a gente fica vendo quem canta melhor. Vamos ver. Se é a mão esquerda ou a mão direita. Não, tarará, tarará. Olha aqui se você fizer assim, tarará, você está indiferente. Tarará. Olha aqui, filho, com a mão direita, você canta poesia, mas você sem querer, você sai e não faz mal. Mas a beleza da mão esquerda é como se ela fosse uma máquina. Um, dois, três. Você está fazendo pá, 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 pá. Essa é uma pequena peça de Schumann chamada A Nogueira. Na verdade, é uma canção de Schumann que eu toquei sem as palavras. E em homenagem a Guiomar, que era uma grande apaixonada de Schumann. A importância da Guiomar já foi dita por todos os entrevistados e os convidados. Mas, para mim, é excepcionalmente a qualidade que ela imprimia em todas as suas interpretações e principalmente aquele que ela passou para todos nós, o legato, o cantabile e a concepção
poética da obra. Quando eu fui embora do Brasil, eu dei um recital em São Paulo e ele quis me conhecer, mas não teve ocasião. E foi o meu recital, disse que gostou muito. Quando eu voltei, o primeiro buquê de flores que eu recebi na chegada foi por ele. Depois eu viajei, dei outro recital. Quando eu cheguei de New York, o primeiro buquê de flores foi dado por ele. Meu nome é Otávio Pinto Neto. Eu sou o neto da pianista Guiomar Novaes e foi um grande privilégio na minha vida poder passar grande parte da minha infância vivendo com Guiomar Novaes na casa onde nós moramos, aqui na cidade de São Paulo, no bairro do Pacaembu, na rua Ceará. Acordando de manhã, ouvindo a Guiomar estudando, tocando Chopin, Debussy, Schumann, Mozart, enfim. Essa cadeirinha é uma cadeirinha que a dona Guiomar tocava, tinha o hábito de tocar, é dela, enfim, tocou a vida toda nela, porque tem um espaldar e ela gostava de ter um encosto sempre. Então, é importante essa cadeirinha na vida dela. E aqui, então, tem algumas fotos. Esse era o meu sogro, Otávio Pinto, que era um homem lindíssimo e que ela era apaixonadíssima por ele e ele por ela. Essa é a neta. Neta mais velha, né? É. E que pode falar também, né? E ele era compositor também. E adorava ouvir ela tocando as composições dele. Mas tem uma história muito bonitinha dela para mostrar a modéstia. Como ela era... Vem pra cá, assim você pode, né? Uma vez eu pus um disco dela, era Chopin que estava tocando. E ela passou, ouviu e disse assim, mas que lindo, que beleza, quem está tocando? Eu falei, ah, é o Rubinstein, só para brincar com ela. Aí ela começou a ouvir e ouviu até o fim. Quando acabou, eu falei, Titina, que eu chamava ela de Titina, é você que está tocando. Ela não queria acreditar que era ela, de jeito nenhum. Ela era muito modesta mesmo. O que tem aqui? São coisas que eu já tenho guardado há muito tempo. Então, algumas cartas que ainda eu tenho guardadas, que ela escrevia, bilhetinhos. São cartas, são lindas, são alma dela, né? Foi uma pessoa que muito fez pelo nosso país. Pelo patriotismo que ela teve, pelo amor que ela teve pela pátria dela, que foi o Brasil, que era uma coisa que ela tinha muito no coração dela. Por isso eu acho que o Brasil deveria preservar um pouco mais a memória das pessoas que felizmente tiveram a virtude de serem artistas e terem nascido no Brasil. Talvez por ter ido embora do Brasil um pouco magoada, um pouco desconsolada na época, mas eu acredito que ela sempre manteve esta ligação forte com o Brasil, com a família, e principalmente por amor à pátria, tanto é que ela, em todos os concertos, em todos os recitais que ela dava pelo mundo inteiro, ela tocava as variações de Gottschalk do Hino Nacional Brasileiro, que para ela era uma honra, uma glória ela tocar aquelas variações, porque mostrava o nosso hino e um pouco do Brasil lá fora.